que eu saúdo cada mesa e quem tem amor às cores da bandeira portuguesa. A minha voz vai voar nesta sala por todo lado para poder vos entregar um abraço apertado. Depois de uma pandemia que para nós foi uma praga, regressou a cantoria ao salão de Mississauga. É neste dia de março que novamente cá venho e não escondo nem disfarço a muita alegria que tenho. Passei-me já espera de voltar ao Canadá só me cheira primavera quando eu venho cantar cá. Este salão nos espera e cá estamos outra vez. O salão é a primavera e as flores são você. O salão é um canteiro e vocês são as flores que ainda têm o cheiro das novilhas dos Açores. O vosso cheiro anda para aí, ele parece não se atrasa. Por isso, a virmos aqui é o mesmo que estar em casa. Estar aqui à vossa mesa
já faz parte da mobília, porque a raça portuguesa é toda da mesma família. Vem e não fazem barulho. Vem e mostram valores. E por isto são orgulho da bandeira dos Açores. Mas vejam, povo fiel, quem neste salão vos canta, os cantadores de Miguel, venham fracos da garganta. Toma atenção a quem canta. Não queiras já urtigas, talvez fracos da garganta, mas muito finos nas cantigas. A garganta traz fadigas, talvez pela temperatura, e então, falando de cantigas, estão pelas ruas da amargura. A garganta estava fraquecer, mas nunca me deixou a nu. Estava assim por sofrer, cantadores como tu. São Miguel tem gente que canta e que anima qualquer festa. Muitos tinham só garganta, mas nem isso o Paulo presta. Vocês vejam quem canta, hoje aqui neste salão. Um é fraco da garganta, outro é pobre de feição. Se estiveste a avaliar quem te fez
é cruel. Com certeza estavas a falar do outro de São Miguel. Já não usas aparelhos, mas não melhoraste aí. Acredita que os espelhos já têm dor de ti. Miranda, tal tolice, nunca me tinham dito ainda, mas a minha mãe sempre disse que eu tinha uma cara linda. Ela, quando para ti se vira, diz isto com amizade. Ela sabe que é mentira, mas é para julgares ser verdade. Vejam como eu me atira. Ofensas à vossa frente, eu também sei que é mentira, mas por mim fico contente. Eu assumo que proferes. Tu é que começaste, rapaz. Queres dizer o que quiseres, não queres vir para trás. É assim para quem canta e é repentista de raiz. Não importa a garganta, interessa é o que se diz. A minha boca vai cantando consciente que dela só sai o que o meu coração sente. Por isso é que daste a folho a qualquer parceiro cruel, e és o mais recente orgulho da ilha de São Miguel. Quando canto quero bem do princípio até ao fim, mas
cama de mim. Dias mal e dias bem, são assim as cantorias neste mundo. Não há ninguém que cante bem todos os dias. Às vezes eu sou forte, outras costumo fraquejar. Às vezes tenho sorte e outras tenho azar. Às vezes a alegria é pouca, sentimos fraqueza no ar, mas depois de abrir a boca já não há volta a dar. Às vezes tenho conteúdo, outra já alma vazada. Às vezes digo tudo e outras não digo nada. É assim a cantoria, que o povo homenageia a horas de maré vazia e a horas de maré cheia. Há horas de maré vazia e de maré cheia é comum, e é por isso que a cantoria não é para qualquer um. Horas cheias e vazias, com mais ou menos produtos, há horas que parecem dias e outras que parecem minutos. Eva sem a cantoria, o povo que se acoite, às vezes está de dia e outras está de noite. Mas a gente não se atrapalha, seja o que Deus quiser, é que nem sempre a vida calha da forma que a gente quer. O que importa é avançar, fazer o que o
vou contente. O que importa é que reste sempre alguma emoção, mas não me esqueço que disseste que eu era fraco de feição. Eu não disse por maldade, peço desculpa, meu amigo, mas quem diz a verdade nunca merece castigo. Vejam como eu aproveito para uma quadra atrevida, mas a mim ninguém me mandou pôr o dedo na ferida. Sente-te afortunado no fazer do teu papel. Já disse para teres cuidado com cantadores de São Miguel. Eu tenho sempre cuidado quando vais para minha beira, porque tu és arrasado, tens metade da terceira. Tens razão, é verdade, não vale a pena nisto falar. Não é por ter esta metade que as vais te safar. Tu não me apontes o dedo, enquanto cantas nesta área, porque eu não tenho medo de rapazes na Candelária. Medo é uma coisa medonha, mas não tens com certeza o que não tens é vergonha. Isto conto da franqueza. É preciso é que se ponha cada coisa no lugar seu. Eu posso ter pouca vergonha, mas também não tens mais que eu.
Tu tens boa memória. Cantas bem em qualquer abrigo. Por isso a praia da Vitória está bem surtida contigo. Não há noite sem ter dia. Não há casa sem varanda. Não há tristeza sem alegria. Não há briga sem demanda. E também não há cantoria sem este Paulo Miranda. Já finalizando a reta, vamos mudando os pés antes de atingir a meta. Tu cantas com fé e não há poeta da maneira que tu és. Somos da mesma idade. Vivemos uma vida linda. És cantador de qualidade. Todo o nosso povo te brinda, porque a tua humildade faz de ti maior ainda. Quando vem já minha beira, cantas a senhora e senhores, ergues a tua bandeira com todos os teus primores e demonstras que a terceira é terra de cantadores. Minhas senhoras e senhores, vamos fazer a cortesia, dar palmas aos três valores,
que fizeram a melodia, porque só com cantadores não se fazia cantoria. As palmas são para os tocadores, merecidas na sua vez, mas as próximas, meus senhores, são para o povo português. O que seriam dos cantadores se não fossem todos vocês? Cantadores sem pessoas eram como mares de prantos, eram vidas sem horas boas. Eram cantigas sem encantos, eram impérios sem coroas, eram igrejas sem santos. Canta dores sem pessoal, são procissão sem andores, é dezembro sem Natal. É jardim sem flores, era como se Portugal não tivesse os Açores. Os cantadores sem atenção de uma plateia fiel, eram bandeira sem brasão, uma colma e a sem mel, eram uma mesa sem pão e os Açores sem São Miguel. Cantadores sem memória são cristão sem fé, são livro sem história, oceano sem maré, como se a praia da vitória não tivesse o José.
antes da terminação. Agradeço o que aqui senti. Dá-me um aperto de mão. Foi um gosto ter-te aqui. Eu sou fraco de feição, mas sabes que eu gosto de ti. A nossa amizade é tanta. Rio aqui, o que dizes não me espanta, e aceito o que vi, esse fraco da garganta, mas também gosto de ti. És uma maravilha, é assim mesmo que se canta, mas em nome da minha ilha faço-te uma oferta santa. Toma lá esta pastilha, vai fazer bem à garganta. A tua oferta é boa. Escutem, povo português, minha garganta ainda é tua. Esta moda talvez, mas mesmo que ela me doa, hei de cantar para você. Com mais ou menos impressão, canta e faz propaganda às ilhas do teu coração, que é para isso que a gente anda. Peço a vossa ovação para o Paulo Miranda. Vocês são o tesouro que está à nossa beira. Vão retribuir o leiro encantado de craveira, ela prata e o ouro da linda Ilha Terceira.
Vamos parar lado a lado. Neste clube português eu saio daqui consolado. Por não nos deixarem às mercês, deixo um abraço apertado. Como deixo com sensatez, e o muito obrigado. Nós dizemos a vocês. Obrigado.